Olha lá, tu acha? Cauã! Presta atenção na linha, Cauã! Jacaré, então! Alguém tem que sobrar aí! Um define! Deixa o plano, Lucas! Vamos, Léo! Pode colocar, coloca aí. Não, tio, não consigo não. Quer não? Ô, Lucas, avisa que esse lateral tem que ser rápido. JP, lateral rápido. Pegou a bola, recompõe rápido. Pressão! Era! Vai chutar! Bora! Vai, JP! Tira a defesa! Aí, já é pra estar lá, viu? Aí, fica aí! Ficado! Ficado! Tá mais à frente! Léo, tem que passar no Léo! Tá sobrando aí! Tá bom! Reparei, eu vim no celular distraído. Falta! Léo, tá sem ninguém! Encosta, Léo! Encosta logo! Vamos circular a bola! Bota a bola no chão! Bota a bola no chão!
Pra jogar, joga, gente. Define aí, jacaré e taça, alguém tem que definir, hein? Vamos, vamos, vamos! Rápido! Vai jogar, vai jogar, joga! Agora, Melo! Jacaré! Vai, Felipe! Calma! Boa bola, Morim! Bota no chão! Lembra aquilo, hein? Sempre brigando por ela, valeu? Organiza pra jogar! Organiza pra jogar! Vai, Manuel! Vai, Manuel! Vai, Manuel! Pressão! Opa! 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 Pai! Vamos tomar, você é seu pai! Arthur! Arthur! Aproxima! É nossa bola! Tem que aproximar pra galinha de paz! Vambora, vambora! Cante, tá sua! Valeu, calma! Valeu, São Paulo! Calma! Calma! Vira de frente! Bota! Bota! Manuel! Vira a bola, Manuel! Vira essa bola! Vai atirando, Arthur! Arthur, sai, Thiago! Vamos, calma! Vem, bota no chão! Tá sozinho, paciência! Vai, Felipe! Boa, Léo! Mão dele, mulher! Muito bom, Léo, muito bom! Respira agora, Léo! Não bate primeira, não! Espera que a bola vai chegar. Vai embora. Espera que ela vai chegar. Uma hora ela chega. Ei, Felipe! Capricha nessa aí, Ítalo. Toma espaço aí, Ítalo. Olha pra bola, Dudu. Toma espaço aí, Ítalo. Porra! O que tá acontecendo? Porra! Boa! Olha, Manuel! Vamos, JP! Vamos, chegou! Vamos só por dentro, Heitor! Vamos só por trás! Samuel, olha pra bola! Aberto, JP! Vamos, JP! Vamos, JP! Vai, Felipe! Vamos, Felipe!
Ô, meu! Capricha, Felipe! Ô, Felipe! Felipe! Capricha, meu amigo! Felipe! Felipe! Vamos aqui, chama ele! Trajano, encosta mais! Encosta mais! Felipe! Bora, minha louca! A saída aí, Gabriel! Bora, Léo! Edu, põe o logo aqui! Porra! Vocês estão andando pra trás! Boa, minha alô, parabéns, hein? É isso que eu quero. Felipe, bateu bem, Felipe. Parabéns. Dá boi. Vai, jacaré. Vai, Felipe. Continua circulando, Cauã! Pega ela! Nossa! Cauã, mais rápido aí no meio, Cauã! Pessoa? Ele já faz barulho, ele é lateral. Aí! E aí, jogou? Olha lá! Aperta! Já tem amarelo aí, vai pra cima dele! Ei, caralho! Professor, acho! Ele já tem amarelo, lembra disso, hein? Só botar na frente que tu vai embora, não vai poder te agarrar mais, não. Dá apoio pra ele! Valeu, Cauã! Sampaio, boa bola, Sampaio! Na moral, chega um pouquinho pra trás aí. Porque quando eu viro pra lá, eu pego vocês. Não, tranquilo. Vai, meu amor!
Valeu, valeu, boa. Boa atenção. Bora. Isso aí tá jogando muito, hein, mulher? Vai! Boa bola! Continua circulando, Cauã! Aproxima, Lucas! Porra, Léo! Tu sabe jogar bola, cara! Porra! Sai! Porra! Vamos, Ítalo, porra! Não pode ter dúvida! Bora mesmo, vamos brigar! Boa, boa! Para não! Agora para um pouco aí, ó! Respira, o fôlego! Vem pra jogar, né, mano? Vem pro jogo! Espera ela chegar agora, isso aí! Tá aqui, tu briga! Uma hora ela chega! Aí, ó! Vem, Felipe! Tira pro goleiro, pô! Chuta pro gol! Na cara do gol, pô! Pô, duas vezes, cara! Pelo amor de Deus! Vamos, Cauã! Para frente! Pô, duas vezes, cara! Vai chutar! Olha aí, ó! Passou! Tem que definir! Na mão, saquei isso aqui, chutou. Cauã! Vai chutar! Eita! Ô, meu! Faz gol, cara! Faz gol, cara! De qualquer jeito, moleque! Caramba, toma cartão de dinheiro! Quebrou o goleiro, pô! Cauã! Bora, porra! Cauã! Vem aqui!
Jacareta! Ei! Jacareta! Alguém tem que definir que eu tô pegando pra... Define a marcação! Define! Sobra! Se cai no meio, ele vai entrar! Define a marcação! Tá? Define! Léo! Nada. Acho que ele não tem mais nada. Nada. Cala a boca, ele não quer mais ninguém. Não quer mais ninguém. Vamos lá, vamos até acordar agora, vamos embora. Agora ali, o goleiro já tava aqui, ó. De bravo, o goleiro ia fazer falta. O goleiro, cara. Fala com ele toda hora. Ele tá na frente, você tá de boa. É que o São Zagueiro tá aí, tá aí. Três, dois, três. Vamos, sobe ali! Vamos, sobe! Boa, isso aí, pô! Sobe, encosta lá! Encosta! Sai do tumulto! Sai do tumulto! Pega a bola, Felipe! Olha o Léo, olha o Léo! O gol, Léo! Tira, tira! Para jogar! Levanta! Levanta, vambora! Toma açúcar em casa, vambora!
pô! Vai perder o milkshake hoje, mano! Tem que começar a falar assim pra eles agora! Vai perder o milkshake hoje, agora! Calma! Vamos, Léo! Vai, vamos, vamos, Léo! Calma! Olha o time!
Era pra estar 2-2, pô. Vem. Perdeu 2 gols de cara, pô. Acertadamente ele deu um. Acertadamente. Thiago, dá distância pra chutar essa merda! Sai dali, sai do bolo! Tá embolado! Thiago! Tá no manual, olha lá! Olhava de novo, não, quebrou a pele dela.
Cruza!
Acredita! Parabéns, gol! Organiza aí! Organiza! Não! Não tem espaço pra chutar. Fecha, João! João, fecha, João! Tira, Thiago, Arthur! Gustavo! Gustavo! Não pode deixar essa bola quicar, Gustavo! Olha, gente, solta a mão! Continua circulando, Lucas! Vem, Samuel! Vem, toma! Puxa as dentes, toma! Puxa as dentes, toma! Volta o Diogo! Bora, Diogo, pega essa bola! Boa bola, boa bola! Bora, entra! Aí, calma, Arthur, vai! Vai, tá corrida, calma! Bora, Lucas! Isso, deixa, deixa! Nossa, Samuel! Gente, vamos brigar aí, gente! Vamos! Vamos jogar! Aí, vai! Aí, ó, olha pra bola, Mourinho! Olha pra bola, Lucas! Vem, aí, ó. Aproxima o Mourinho! Joga a bola! Defende tá sua, pra frente! Nossa, nossa, Rafa! Boa bola! Dá ela, Samu! Mata a bola, Samu! Bora, minha lua, tá no jogo, minha lua! Vai, Salinha, vai chutar! Entra no jogo, Cauã! Entra no jogo! Não! Vai! Tá vai, bate nela aí, ó, Cauã, Cauã! Vai, Cauã, é! Vai, Cauã, é! Professor, fala o contrário, professor! Tá puxando por trás, que deu o contrário! Felipe! Felipe! Agora é aquela força, Felipe! Passa a bola dentro, bom, cacete! Felipe, é aquela força, Felipe! A direção do goleiro! Alto! Ah, ah, obrigado, Madureira! Olha só, Vai, Arthur! Primeiro 11! Certo, Arthur! A saída de bola! Marcos, passou! Vai embora, rapaz! Outro lado! Felipe! Felipe! Vamos trazer a faixa, traz a faixa! Traz a faixa! Aquele é o Felipe! Bora, Felipe! Tá
Falou lá, avisa lá, quem vai, vai entrar no lugar de quem? 20 no lugar de quem? Ah, não, 20. Qual o nome dele? Lucas! Lucas, número 5, vem! Vem, vambora! Vai! Vamos! Boa, Lucas, boa! Parabéns! Segura rápido! Boa, moleque! É isso aí, passa, pai! Tá no gol! Boa, moleque! Vamos! Tá 0-0, vambora! Não. Bora, peça a rádio aqui! Vai, moleque! Vamos, Arthur! Vai, calma!
Vai! Glória! Vamos, Thiago! Vai, Safari! Atrás, ó, Murinho! Pede a bola! Saiu. Chuta! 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 Chuta
vai correr. Isso, não é determinado. Bora, Gustavo! Vamos! Vem pra pedir? Avança, baixa! Tá bom aí, tá? Eu, hein? Só tô no espaço.